Don't get lost, cause I'm waiting. Summer feelings are waiting, boy. You and me is more than 100 miles. Se nos enganamos, cortas ali. Yeah, corto tudo. Oh. Quer dizer, mas há coisas que não vou cortar tudo. Olha, o Ela teve que ali ajudar na cozinha, de certeza que me lixou, não? Não, é? Não, caladinha. Não, vai precisar de água. Isso era um jarro. Pois eu estou no plano. Estás a gravar? Eu não sei. Começámos as duas ao mesmo tempo, depois eu continuo a falar. Como é que começámos? Olá, meninas, sejam bem-vindas a mais um vídeo. Tu é que se precisa? Diz comigo. Ai, não acredito! Eu não tenho jeito. Bem, dizes olá, meninas, e depois eu digo olá. Então, queres ter comigo? Não, eu não tenho esse jeito. Mas isto não resulta muito bem. Não. Vê-se. Não, vê-se. Tem que ser. É melhor se calhar com aquilo. Não se vê nada. Oh, eu estou-te assim. Ah, vê-se aqui. Então mete o lenço. Bem. Eu esqueci de dizer. Os olhos vendados. Bem, isto aqui não resultou, porque isto aqui ainda se conseguia ver o que é que tinha dentro. Por isso, primeiro, não, começa tu. Começa eu? Já, nós temos aqui lenços de papel, água. Caso vomite. Uma jarra de água, não tem para quê. Bem, és primeiro tu. Passa a tua. Tu vende, eu vendo de ti mesmo. Ok. Bora. Primeiro tenho que mostrar o que é. Xarope da tosse. Xarope da tosse. Adoro. Merda, que isto não sai. É assim tão grosso. Vai. Abre um bocadinho a boca. Fala! Que rosa! Fala! Tu acertas logo! Que porra, pá! Deste comida salgada. É só
sal do Himalaia, tem minerais. Ah. Bem. Sebo. Já estou. Caiu os dentes, sabe? Será? Vai. É a boca. Vodka de laranja. Ah, quase! Vodka. É vodka. Vodka de. Vodka rosa, a pink. Ah, é pink! Oh, que cena! Quase acertavas! Que merda! Quase! Vinagre! Ah, que tonto! Vinagre de quê? Vinagre de maçã? Ah, que merda! Não! Acertaste! Vai, outro! Caraças, está a ser muito fácil! Eu não vou acertar nenhum! Estou constipada! Eu não ia acertar nenhum, merda! Vai, pera, vou mostrar o que é. Não estou só os ingredientes para mostrar. Não estou certo, mas mostra só um bocadinho. Vai. Na boca. Mostarda. Ah! Ai, é sério! Não acredito! Que coisa! Muito bom! Vai. Último. Opa, já é o último. Agora vou mostrar. Vai. Para a boca. Tens de trincar. Cenoura. Que coisa! Torta! Muito fácil! Oh, só dei um! E quatro acertadas! Vamos! Quero a vodka! Que merda! Não vou acertar nenhuma! Sabem que fez? Não. Os teus? Sim. Que fácil? São? Só um é que eu errei. Só um! Vai. Vai, agora és tu. Agora tens que ver se eu estou focada. Estás? Tu. Não vês nada? Não. Não vês. Ora ok. Tenho aqui a... Vou começar. Ai, eu não estou preparada, eu quero fugir. Não pode não. Ok. Está bem? Focou. Focou. Um pouquinho. Não gosto? É muito bom. É álcool. Sim. É uma bebida alcoólica. Mas... Não. Espera. Vodka. Vodka. Sim. Vodka pink! Não! É laranja! Oh, não! Não! Ok. Mas parece a pink. Ok. Estou habituada a ver. Espera, eu
tu bebes muito, meu bocho. Esqueci-me do nome deste... Desse ingrediente? Uhum. E isso nem tu sabes? Tens que ir lá fora para um tal lado. Eu também não vou saber. Não todos. Ok. Vai-lhe perguntar. Vou. E deixas-me aqui assim. Corta! Corta! Ah. Já sabes? Já. Vou te ver à embalagem. Vem ver ao papel. Ok. Um pouquinho. Trinca. Mirtilo! Ah, muito bem! Muito bem! E eu não sabia! Eu não sabia! Caralho! Mais. Ok, mais. Já focaste? Já. Não está a gravar? Achas que isto gravou?
9 minutos. E eu não tenho olhado para a câmara, tenho olhado só para ali. Temos que olhar para aqui. Eu olho sempre para lá. Bora repetir tudo, Andrei. Corta! Deixa eu ver. It's more than the great sky. You and me is more than the lonely days. It's our time to go. Dance with me one more time. You and me. Hello, Walda. Ai, que gay que eu sou. Olá. Ela já se vai embora amanhã. Ela com uma linda de voz. Ha ha ha!